Queridos, Torre de Yang, um dos mapas mais icônicos de controle, ok? Os times estão se reunindo, Obis, eu não vi jogar até o momento, está no Doomfist. E basicamente, Dinei, inclusive eu estava vendo uma estatística, o primeiro time que pega o ponto vence em 70% das vezes. O primeiro a dominar no ponto de controle o espaço central, aqui mostrado na transmissão, 70% das vezes estatística. Domina e consegue ganhar aquele mapa. Cinco, Estamos quatro, preparados, as portas três, vão se abrir. dois, Ai, meu um. Deus. Rodada um. É hora do duelo, Deste! Vamos ver então em quem pegar o primeiro ponto. A primeira equipe tem 70%. É claro, nem sempre todas as partidas, mas tem 70%. Deste, as duas equipes já se encontram. Já ficam por ali, olha só. O Rengar tem uma ami, fica parado lá em cima. Agora sim, o Black Hills vai descendo a marreta. Já abre de novo, já pula o samurai. Tenta encaixar por ali de novo. A ami põe ali todo mundo parado. Eles tomam uma outra entrada, uma outra rua. O samurai tenta fugir dali, foi congelado. Tapando o popô, agora teve que se congelar, o congelamento criogênico, então voltar à vida. Desce, a porcentagem vai subindo. Já captura o ponto, o time do Elma Chips. Desce, a batalha ainda continua, mas tem que bater em recuada a equipe Otários. Batalha muito bem feita. Brubive agora com outro abate. Os Doomfists extremamente agressivos. CL Magnus conseguiu começar também a porradaria, hackeando por trás, mas teve que usar o translocador e não foi um fator na batalha. Os dois Rhynes caíram primeiro. Pardalzinho sambando ali em cima! Contra cinco jogadores! E agora ele é obrigado a recuar, vai dar um pouco de impulso de velocidade. Sabe que tá por ali aquele ponto, ninguém entra no meio, ninguém pega o ponto. E o Pardalzinho ficou sambando ali em cima, Deste! Pardalzinho sapeca, enfim. O primeiro abate foi realmente contra o Drop Live, que tomou a barreira da Mei do tapa no popô, que, né, geralmente é tryhard, mas eu nunca vi ele tryhard não de Mei, tá de zoeirinha. Desce muitas supremas. Nevasca já vem por ali. E já vem o Pain. Pulsa eletromagnética. O Bruvive tá presa, tá congelada. A bala terrestre de 30 anos agora que cai. Não pega ninguém, mas a Black Willis faz a jogada brilhante. Desce, vai caçapando, vai marretando. Querem capturar o ponto ali. O Pardal já fica por ali. O time todo se reagrupa. Belíssimo que fez o time Elm Chips. Exatamente, o Drop Live puxando o abalo terrestre, mas foi bupado pra cima. Eternamente, o abalo caiu de frente para a parede e realmente foi gasto ali, não foi um fator na briga. E aí sim veio o abalo do Black Iris já doloroso e conseguiram retomar o ponto. O Vibe acabou tentando chegar por ali, tomou aquela potada do anti-DLC da Aninha. E aí apenas o Vibe teve que morrer. Mas já tem seu carry matando de novo. O time chegou na frente, solto de grave, já fica por ali. Olha só, desce, olha o follow-up enorme. Mas quem pega aqui é o time do Elba Chips. É incrível o que tá fazendo. E eles tomam o engage, mas eles estão pegando as kills. A Pro Vibe agora eliminado, grande foco. Se transforma no 5v4 para você tirar, também consegue a penetração. O CL Magnus também compra. O Pardal acaba eliminando. Mais um, foi na conta do garoto, ele leva dois. Um ponto ainda, deu uma chips, tem que retomar. Deste, olha quem tá no ponto. O time ainda se mantém, quer pegar 80% deste. Dinei, que coalescência gigantesca do Duke, mantendo todo mundo que tomou o Graviton da KK vivos e ainda conseguindo dois abates. Gigantesca a jogada do Duke, agora sim, em favor do seu time, o ponto está ticando. E não vai ser tão fácil assim, Dinei. Exatamente, 50%. Vamos ver, tem chance de comprar os dois pushes. O tapa no popô tem a nevasca, pode garantir. Olha, a KK elimina. Também o Drop Live fica por ali. Um Pain é utilizado, o Drop Live. Opa, tá Congelado. congelado, mas tá no cantinho. Ninguém viu ele, Deste. Agora sim, vamos Tomou um virar o bicho. foco. O Alves acaba eliminando. E a porcentagem do ponto vira de novo, Deste. Determinante o pickoff da KK para equilibrar realmente o Drop Live que acabou congelado. E o Obis com esse Doomfist também muito, muito forte. Muito forte. O samurai que tava de Doomfist acabou trocando pra McCree, mas até agora não mostrou que veio. Tem que estar no ponto. O CL Magnus fica por ali, já vem o surto, barreira de sobrevivência, impediu, o Duke já manda aquela coalescência. É, o foco na Black Iris, já cai ali, impacto meteoro, o samurai vai tentando ali, são duas tretas diferentes acontecendo, o Alves agora elimina. Não sei tirar, também já fica por ali, é uma batalha que se estende, falta um pouco de foco na galera. A KK tá energizada, tá um vagalume, tá a lanterna, o Alves vai tentando caçar pra quem chegar, mas não chega ninguém, Deste. 1 a 0. Dinei, muito consistente o time da KK. O Elma Chip.
Chips. Tem o Tapa no Popô, que não morre por nada e tá congelando os alvos mais móveis. O Obis e o Black Iris conseguindo bons pick-offs logo antes da briga ali. Acabou de estourar a briga, já conseguiram de cara dois pick-offs e a KK dando um ótimo suporte com as barreiras. Tá difícil de derrubar os jogadores da Elma Chips. KK jogando muito com essas áreas aqui, pelo menos no começo desse mapa. Vamos ver agora o retorno, né? Eu tenho uma teoria, Dinei. O Bru Vibe, que foi chamado de C4 Vibe, ele tá pesando o time dos otários. E é o Bru Vibe, não é a Bru Vibe, eu acho. Eu acho que é o. É a Bru Vibe? É a Bru Vibe? Eu acho que é um rapaz. Bom, o ser humaninho chamado Bru Vibe. Ser humaninho Bru Vibe. Que se entrasse era GG, né? Falou que se entrasse era GG. Vamos ver, né? Já pula, já querem capturar o ponto, olha só. Repara, Dest, já entraram ali todo mundo, eles estão setando aquela parte. Black Yuri fica ali pra trás um pouco. A batalha de Rinash foi sempre pesada. Dormidinho! Opa, tá dormindo, hein? Tava com a bolha por ali, o Obis consegue eliminação do Samurai, perderam um jogador e estão lá pra trás, Dest. Capturaram o ponto, não querem tretar, tiveram a dificuldade, capturou o ponto. É, o Tapa no Popô agora trocou a main pelo Ramon, né? Claramente tá de brincadeirinha, né? Tá se divertindo ali. Pegou o rato, conseguiu um belo bate-estaca, levantou os adversários. E o Obis tá vindo e terminando os abates, né? Destaque ali na primeira defesa de ponto. Os dois Rhines fazendo uma bela frontline, né? Trocando ali marretadas e trabalhando bem o escudo. Mas a solidez do time Elma Chips é indiscutível. Obis mostrando um jogador que gosta muito de Street Fighter, né? Só Hadouken Shoryuken pra cima, levanta a galera e depois desce o soco. Os times já voltam a se encontrar o Drop Live com a Black Iris. Tem que tomar cuidado, o Drop Live pode abrir. Vai cair o Black. O estimulante pra cima, Bru Vibe, o Bru Vibe consegue a primeira eliminação, hein? Já vão tentar entrar, impacto meteoro, vai tentar fugir por ali. Tá dormindo ali o Reinhardt, tava estimulado. A KK já viu, já sabe disso daí. Agora o foco é pra cima do Drop Live. Lá atrás tem outra briga. O anti-DLC consegue eliminar com 50%. Já desce o susto, olha só a barreira de som também deixando por ali de ambos os lados. A batalha persiste, já desce um dragão que vai passando ali. E agora chegou, vem o Batistaca, 60% do time desce. O Hanzo tava morto, faltou comunicação do Samurai com o nosso querido do Vibe, que agora trocou pro Porco. Nossa, vem a bifa do Obis pra terminar. Tá muito espalhado o time otários, estão sendo literalmente otários. Diferentemente que fizeram no primeiro jogo, Dest, aqui estão sendo encaçapados, Dest. Tá difícil, o Obis tá conseguindo excelentes eliminações. Black Wiz agora vai tentar... Tem um jogo na mão com essa bala. Antaro chegou, ele foi puxado. Olha só, já vem o... Que isso? Era um pulsante magnético, mas também já viu uma bala terrestre por ali. A KK leva dois pra casa. Pica a cara pro Vaiga, bora. Elimina o Obis. O Tapa no Popô consegue eliminação. É o overtime. Só tem a Bru. Olha, o Bru Vibe. E Dest foi bufado. Falou! Nossa, Dest. A dancinha da meia-noite. Agora sim, Tracy chegou. Comeu a granada do anti-DLC com a cabeça. Aí, Dest, 2-0. É uma Chips dominância, Dinei. Dominância. Você, os terraplanistas, só os fortes assistiram até aqui. Então deixa o like, escreve nos comentários a Goi Pogotowski pra eu saber que você é um destes que acompanha o canal de verdade. Deixa o um comentário, eu leio a todos e eu respondo a todos. Então se você quiser fazer uma pergunta, conversar comigo, fica à vontade, ok? Beijão do Dest, até a próxima.